safada. Esse é o momento da mulher vigorizada. O R7 que vai te chamar e você vem rebolando, safada. O GW que vai te chamar e você vem rebolando, safada. Taca, tcheca, tcheca, taca, taca, tcheca, tcheca. Oi, taca, tcheca, tcheca, taca. Taca, você tá na pica na vaca. Taca, tcheca, tcheca, taca, taca, tcheca, tcheca.